O estoque da confeiteira está menor. Leite condensado, creme de leite, leite líquido ou em pó. Ela precisa de todos esses ingredientes para fazer os bolos. Há um ano, quando começou o negócio, a Ellen tinha menos clientes e ganhava até bem com as encomendas. Hoje a conta é diferente. Com mais clientes, o dinheiro parece ter reduzido. Claro que a gente ainda tem um lucro, porque ninguém vai trabalhar para não ter o lucro, mas é uma coisa mais regrada, bem mais. O cardápio já teve 2 reajustes esse ano. E um bolo como esse que ela está fazendo, de 8 a 10 fatias, já passou de R$55 para R$65 reais. Geralmente a pessoa está desistindo de bolo. Ah, vou fazer um lanche, não vou fazer bolo. Porque acaba que está ficando pesado. O leite ficou mais caro. O litro, que já foi encontrado por R$2, R$3 no supermercado, hoje chega a R$7. Valores que dificilmente vamos ver de novo. No final do ano, a gente teve uma forte seca no sul do país, né? Então, se pegar Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, produz praticamente 30% do volume hoje do país. Aliado a isso, a gente teve uma forte queda nos preços pago ao produtor, né? O que acabou culminando na baixa muito grande de volume do leite produzido do país. Todo mundo sentiu aumento no preço do leite, seja o produtor lá na roça com os custos da produção, a confeiteira, o dono da padaria. Você já deve ter percebido isso, até porque o seu lanche ou café da manhã ficou mais caro, com pão de queijo, por exemplo. Um ano atrás, o quilo dele saía por R$ 32,90, hoje sai por R$40. E não foi só o quilo do pão de queijo na padaria que subiu. Toda a parte de salgados, os bolos, o queijo ficaram mais caros. Por exemplo, uma produção diária que eu tenho, às vezes, 50 litros de leite, se a gente colocar aí R$2 por litro que subiu, no final do dia já deu R$100 de aumento. No mês já dá R$3.000. E olha que os custos não foram passados inteiramente ao consumidor. Claro que a gente nunca consegue com a margem que sobe. Só um exemplo. Se a gente subiu 40%, a gente não consegue repassar os 40%. Então a gente acaba repassando às vezes 20%. Tem piadinha aí, olha, pagando mussarela mais caro que picanha, né? Mas muitos clientes também entendem e fica mais fácil.